Opa, aqui é o Rodrigo de novo. Eu vou tentar ver para onde que vai agora. Não tenho muita noção. Eu espero que esse altar aqui faça alguma coisa, porque parece que não tem nada aqui embaixo, né? Vamos ver o que que isso faz aqui. É, isso aqui tá com cara de coisa de Covenant. Bom, nessa sala do chefe aqui, eu. Deixa eu ver quanto que eu tô de peso aqui pra começar. Tô bem pesado aí, deixa eu ver quanto que eu tava com o outro. Com a outra arma. 30%? Então quer dizer que eu não tava com fast roll. Deixa eu ver se isso aqui. Não, isso aqui não influencia. Anelzinho e tal. Deixa eu. Realmente, cara, eu tava esse tempo todo sem o fast roll. E tava achando que tava com fast roll. Bom, como não fez falta, eu vou manter aqui. Ah, vou usar essa. Vou usar essa aqui que eu acho que. Não, vou usar o que eu tava mesmo. Como não fez falta até agora o fast roll, não vai ser agora que vai começar a fazer. Então vou largar de besteira e vou equipar a minha armadura. 60%. Deixa eu ver como que eu vou ficar com o meu machadão aqui. 84. Não, aí fudeu, hein? É, aí fudeu, aí fudeu. Aí não vai dar pra usar isso não. Tirar o capacete, 74. É, mexi, mexi, não fiz porra nenhuma, né? Voltou do jeito que tava. Bom, vou dar uma procurada aqui, mas não tem cara que é por aqui que sai, não. Só que eu sei que eu passei um monte de coisa batida naquelas duas áreas anteriores. Então vou fazer o seguinte, nesse vídeo aqui eu vou voltar e vou dar uma procurada lá pra ver aonde que prossegue. Aí a hora que eu achar o caminho, eu paro o vídeo e começo outro. Aí se você não quiser ver eu procurando igual uma besta aqui, você pula esse vídeo. Aí você começa a assistir no próximo. Mas se você quiser ver como é que eu cheguei lá, na verdade eu vou no próximo a partir do Firelink Shrine. Ou de algum lugar que a gente conhece pra você não ter que ver esse vídeo até o final. Aí caso eu ache algum item, alguma coisa do tipo, se eu tiver com alguma coisa diferente no final do próximo vídeo, aí você vê onde eu peguei nesse vídeo aqui. Mas eu não sei se vai ter alguma coisa que presta não. Acho que esse vídeo aqui pode pular mesmo. Só vou fazer ele pra ficar completo aí, né? Pra não faltar nenhum pedaço. Até porque a parte que eu falei que ia cortar, eu acabei não cortando do chefe. Então assim, o playthrough tá inteiro. Então vamos ver aqui. Aqui não. Nessa parte aqui, eu sei que antes do chefe tem uma escada que eu desci e fui pra parte que tem um gordão. No lugar de ir pra uma sala que tinha em frente. Eu não entrei naquela sala, então provavelmente. Assim, provavelmente não. Talvez pode ser que tenha alguma coisa naquela sala. Eu vou ver. Eu nem sei se é nesse bonfire mesmo. Caralho, eu ainda tô meio perdido nesse jogo aqui, mas vamos lá. Até a parte que eu conheço, eu não conheço. Ah, beleza. Ataca aí, ataca aí. Olha só, rapaz, até que não é muito ruim essa arma não, hein? Vamos ver. Se eu consigo um plano de ataque nesse cara. Mas que lerdeza, hein, cara. Já tô perdido, ainda o vídeo fica grande. Nossa, tio, sério.
Vai, ataca. Bom, beleza. Aqui eu lembro que eu vim por aqui. Aqui eu acho que eu não vim, né? Acho que aqui eu não lembro de ter descido. Vamos ver. Um dos lugares aí que eu acho que eu não vim. Nossa, mãe. Sei, acho que eu vim aqui sim, hein? Não vim não, tem alma ali, não vim aqui. Bom, deve ter inimigo escondido atrás desses barris aqui, né? Tem um ali na frente. Ou ele vai tacar a bomba e esses barris vão explodir em mim, então eu vou correr. Ah, mas é lógico que aconteceu. Massa que eu sabia que ia acontecer isso e cair na cilada do cara. Cara, mas que chapuletada que isso aqui dá, né? Meio breaker. Arma de destreza aí que não vai fazer nada pra gente. Vamos ver. Olha. Locked, lógico. Tem que achar a chave. Aí, eu já tinha passado batido nisso aqui. Agora, onde que tá a chave, meu amigo? É uma boa pergunta. O que que tá fazendo barulho aqui perto, hein? Não gosto desses barris, não. Isso aqui pode dar problema. Ali eu não consigo ir. Bom, beleza. Eu vou na parte que eu tava achando que eu tinha que ir. Que, se eu não me engano, é por aqui. Aí talvez lá tá a chave também, porque esse lugar aqui não é particularmente grande. Vou matar esses caras. Nossa, mano. Três peão, né? Corpo deu. Isso é porque eu fui mexer com quem tava quieto. Olha só, o machado da Stagger, mesmo se ele erra. Olha que louco. Isso aqui deve ser bom pra PVP, hein? Opa. Oh, ganhou umas bombinhas aí, isso é bom. A parte que eu tava falando é ali na frente. Aqui tem um carinha que eu tô evitando. Aqui na frente, ó. Se bem que, pera aí, deixa eu ver o que, que tem aqui no final. Olha um lagarto. Beleza. Não tem mais nada, né? Não tem não. Beleza, beleza. Aqui eu só desço. E a parte que eu falei que eu não fui... Calma, rapaz. Viado. Acho que eu falei que eu não fui aqui. Lembra, eu desci aqui e fui matar aquele gordão que tem lá embaixo, mas aqui eu não entrei. Eu tô com pouco life, né? Provavelmente eu não vou. Vamos ver. Dependendo do que tiver aqui. Carinha ali. Eita porra. Nossa, com esse life aqui, provavelmente eu vou morrer. Nossa, cara, calma. Ah.
morri, mas pelo menos aqui eu sei que é uma área nova. Legal que eu perdi o meu negocinho brilhante ali de dar mais vida, né? Bosta. Bom, vim por aqui. Eita. Vamos bater nesse cara. Tentar prestar mais atenção. Calma. Nossa, eu não tava atrás dele não. Isso aí foi bondade do jogo. Agora eu tava atrás e ele não pegou. Bom, aqui é onde tá o cara da cela. Aqui eu vou passar reto. Vou ignorar os inimigos. Não sei se é muito inteligente fazer isso não. Mas vamos ver. Talvez dê tempo de chegar sem me ferrar muito. Vamos ver se vai descer alguém. Não, não vai descer ninguém. Olha, só era só ter feito isso da outra vez, né? Olha, ganhei um itemzinho aqui antes de fazer o upgrade. Beleza. Frame rate abissal. Minha alminha tá ali. Vai vir um cavaleiro dali. Já tô esperando. Agora tem o Estus, rapaz. Vou até tomar um aqui pra... Nossa, que tiro chato. Agora doeu até em mim essa aqui, hein, rapaz? Ó, item. Nada aqui. Tô ouvindo passos. É aquele Eita! Que isso? Aquele corredor ali tem uma cara de emboscado. Primeiro ver o que tem em volta ali, porque se esse peão me fechar ali vai dar problema. Deixa eu ver. Era ali em cima, né? Não tem nada ali, mas aqui tem. Deixa eu ver, não vou descer ainda não. Vamos ver se tem... Se dá pra fazer alguma coisa aqui de cima com esses... Olha, um baú. Será que é Mimic? Bom, corrente pra trás, né? Eu não sei se é... Olha, escudo novo. Bacana. É mais pesado, mas... Deixa eu ver se ele presta. Eu nem reparei. Ah... Defende 100% de ataque físico. Presta. Presta muito. Bom, ali tem uns barris que explodem, né? Eles estão mais pra lá. Deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Ixi. Fiz cagada, né? Não era isso que eu pretendia, não. Queria ter estourado esse cara com o barril ali, mas não deu certo. Eu vou ver se eu consigo ali de cima. E pelo visto tem bastante carinha ali. Se eu conseguir fazer alguma coisa com eles antes de descer, é melhor. Tem cara de cilada, cara. Nada me tira da cabeça que vai pular uns... Olha lá. Lugar bom pra pular um... cair uns bichos ali de cima. Green Blossom. Não serve pra nada, né? Bom. Até que ajuda em alguns chefes, mas... Mas que bosta, velho. Não...
Aqui não tem jeito de jogar as coisas nos bichinhos ali, não. Vai ter que ser ali por baixo mesmo. Bom, só dei a volta. Deixa eu ver se. Eu quero fazer uso desses barris aqui, cara. Parece uma boa ideia. O cara tá embaixo de mim, né? Cachorro. Ali, cara, se eu tivesse como. Ah, mas eu consigo pular ali de cima. Acho que fica melhor pra mim. Deixa eu ver. Ou foi mal a enrolação, cara? Porque tô com medo de morrer de novo aqui. Essa é a merda do blind play, né? O negócio fica com 200 horas só de peão andando em corredor sem destino, sem saber o que tá fazendo. Aqui, ó. Aí eu consigo cair aqui. Ah, beleza. Olha, tem até um baú aqui, velho. Isso foi uma boa, hein? As Toras Tricks, olha só, rapaz. Aqui tem cara que é bom, deixa eu ver. É bom pra quem tem destreza e faith, né? Pra mim, isso aqui não faz nada. Beleza. Item ali: cachorro. Deixa eu ver se eu consigo explodir alguém. Nossa, que bosta! Que merda que eu fiz, velho. Ó, o outro cara ainda não me viu, que topeira. Nossa, mano, que bosta que eu fiz ali. Não era isso que eu planejava, não. Aqui tem outro cachorro. Vou matar ele primeiro. Morde, morde. Selkie. Beleza, deve ser pra liberar o rapazinho ali. Bom, deixa eu ver se eu consigo acertar uma. Não, cara, eu quero acertar o barril. Ah, acertei, né? Pelo menos acertei o barril. Esto shard, cara, beleza. É o primeiro que eu pego. Bom. Parece que tem item aqui também. Titanite. Ok. Não tem nada. Ah, ali é aquele lugar do gordão lá que eu morri correndo como um rato. Bom, beleza. Aqui não tem nada, né? Eu acho que é aqui que eu me lembro de não ter ido. Foi só essa parte. A outra parte que eu lembro de não ter ido é aquela do. Daquela outra. Daqueles caras com garfo, sabe? Eu lembro de um lugar que. Ah, aqui eu acho que. Opa! Eu lembro lá daquela parte dos caras que tem os tridentes. Que. Tem um lugar que era cheio de inimigo no chão. E eu não fui porque eu achei que eu ia me ferrar. E provavelmente eu tava certo, mas às vezes o caminho que eu tenho que passar é por lá. Provavelmente é, porque é perto do outro chefe, né? Titanite aqui, ó. Tinha perdido um monte de material de upgrade aqui. Aqui, parede invisível. Não. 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 Não tem mó cara, né, de parede invisível. Essa sala aqui não tem nada além disso.
Olha, rapaz, tem coisa aqui. Calma. Beleza. Undead Hunter Charm. Ok. Aqui não tem mais nada. É, que eu me lembre... de não ter ido é só essa parte aqui. Aí eu vou... Bom, vou voltar pro Bonfire, vou ver se eu consigo fazer... dar um level up. E vou pra outra parte que eu tava falando. Eu não equipei o ossinho ainda, né? Deixa eu equipar aqui pra... Dá pra equipar aqui também? Switch, isso. Vamos aí como é que faz. Você faz assim e usa. Shrine. Beleza, Shrine. Tô até gostando desse machado aqui, ele não é ruim não. Ah, já vou falar com o cara aqui pra dar um upgrade nos meus estos. Ah, just good to see what needs. Reinforce. Alot, sim. Beleza. Perfect. Ah, vai ser burro, cara. Eu esqueci de liberar o cara lá da gaiola. É muito burro, né? Mas eu volto lá rapidinho antes de ir pro lugar que é, não dá pra upar, não. Farewell, Ashen One. Cara aqui. Bom, qual bonfire que era? Era esse. Bom, pelo menos é aqui perto, né? É aqui perto desse bonfire onde eu tenho que ir. Vamos ver. Aqui. Isso. Bom, pelo menos eu peguei um escudo e um shard, né? De estos. Isso é bom. Isso é muito bom. Melhor do que nada. Mesmo não sendo aqui. Bom, nem sei se não é aqui. Vai que eu salvo o cara lá e acabo indo pra algum lugar. Sei lá, né? Bom, é por aqui. Nossa, cara. É o... Ah não, peguei bonfires. Não, não é aqui que eu quero ir. É descendo aqui. Tinha um carinha me vigiando ali a última vez que eu olhei. Ele não tava a par da minha presença dessa vez. Muito legal dar esse ataque carregado nos carinhos. Olha lá. Agora eu tô esperto. Opa! Opa! Te esqueci de você, rapaz. Sem item. Era aqui a cela? Era. Ali. Beleza. Bom, só veio o cara aí. Ah. You know Taylor, are you? No, no, you're from far away. And judging by the bell, you must be some of that unkindled ash. Remarkable. If that's true, then I have a favor to ask. Below the high wall is a musty little town, not the home of any lord, just a very old settlement of undead. An old woman, Loretta, lives there. Please, give her this ring. I'm not asking for charity. In fact, if you do this for me, I'll be sure to repay you in kind. I may be a petty thief,
but I've more wits than most royalty. What do you say then, Very well. I humbly place my faith in you. I am Grey Rat of the Undead Settlement, and I promise to assist you. Give this ring to old Loretta at the base of the high wall. Do your part and I'll do mine. Olha só, anel de defesa. É, rapaz, eu não sei se eu vou dar esse anel pra sei lá quem você falou, não. Olha só, tava com o anel aqui e não tava usando. Bom, beleza, né? É, agora sim eu vou lá pro... Mas como eu tô perto do bonfire, eu vou voltar pra não gastar o meu ossinho. Pobre é foda, né? Que susto, mano. Ó, o cara já abriu um atalho aqui, que viado, cara. Desceu no elevador. Pois é. Vou abrir também, isso aí. Mas esse aí tá com um cara que... Sai. Esse aí tá com um cara que eu não consigo abrir daqui não. Deve ser uma outra área que a gente vai, que depois acaba voltando nessa aqui. Porque eu não vejo mais outro caminho pra ir a partir daqui não. Ah, que bosta. Me viu. Não era aqui que eu tinha que ir, era na outra porta. Falta eu morrer. Ferrou, rapaz. Tem poise aqui. Essa armadura aqui eu não vou nem tentar colocar, que eu sei que ela deve ser pesada demais pra mim. Beleza. É, vou viajar pra... Ainda não tenho alma suficiente pra upar, eu já vou ver o outro pedaço. Aqui é o chefe, aqui é uma pontezinha onde o cara me invadiu. Não sei se é perto daqui ou perto daqui. A parte que eu vi, eu acho que é mais perto desse bonfire. Vamos ver. Cara, eu quero subir naquela torre ali, ver o que aquele cara tá arrumando ali. Matar ele, sei lá. Que aí dá pra explorar melhor aqui embaixo. Aqui tem um carinha, não tem? Não, não tem não. Ali que tem um carinha, que eu até passei por aqui. Vamos ver. Vai. Então tá, né? Cara, não quis me bater, ué? Tá pacífico? Acho que é aqui. Carinha do garfo. Ah, eu matei esse cara aqui. Até que eu assustei com a sombra dele nessa parede. Beleza. Ah, é ali embaixo, ó. É ali embaixo. Ali tem alguns caminhos que talvez eu não tenha ido. Não sei se eu fui por ali. Eu vim por aqui, eu acho. Eu passei por ali. É, eu acho que eu vou tentar ir pra lá agora. Vamos descer e ver o que tem pro outro lado lá. Caralho, que susto! Bom, aqui tem um monte de carinha, não tenho bomba. Que bosta! Nessas horas a gente se arrepende de não ser piromancer, porque aqui tem um monte de coisa explosiva.
eles são burrões e não me veem. Vocês não percebem que eu tô aqui, os outros, né? Isso aqui já perceberam. Então dá pra ir mais ou menos. Ó, o cara dropou praticamente o set dele aqui. Vamos ver. Vamos com calma aqui. Beleza. Um de cada vez. Eu tinha que arrumar um arco, cara. Será que tem alguma coisa aqui? Fiquei com medo de ter inimigo. Acabou tendo. É item. Beleza. Esse já foi. O teu medo é daquele gordão ali, ó. Isso, agora chama todo mundo pra porrada. Que ideia magnífica. Mas não era o que eu queria fazer, não. Magiazinha rotatória. Nossa, mãe de Deus. Foge, foge. Usa uma magia aí pra me dar tempo. Não, não. Que é isso? Matei. Achei que tava resmungando ainda. Ah, vou matar todo mundo aqui, foda-se. Sei lá, mano. Tem uns que querem me bater, outros que não querem. Ó, ganhei um Estus aí. Caralho. Calma, gente. Alminha. Estus Shard. Puta que pariu, tá vendo? Eu tava perdendo um monte de coisa, cara. Ember, olha só, cara, só coisa foda tem aqui. Não sei, acho que eu vou. Não, vou voltar lá agora por causa disso. Ó, aqui é outro cara esperando pra tomar um bicudo, hein? Não, esse aqui não. Cuidado. Ali eu não sei se eu fui. Que é isso? Puta merda. Pô, mas esses carinhos ficam... Tô caiado. Bom, beleza. Olha, uma casinha aqui, hein? O que tem aqui? Buraco no chão. Que isso? Não sei por que eu não pensei que podia ter uma armadilha aqui. Tava com mó cara mesmo. Nossa, agora esses bichinhos. Esses bichinhos vão ficar me batendo agora. Olha só, errei. Caiu ali. Será que dá pra dar lock nos. Dá. Os bichinhos que atacam, você consegue dar lock. Aí é só você atacar preemptivamente. Bom, essa porta aqui não abre. Mas tem um buraco aqui, eu acho que deve cair ali dentro. Onde que é o buraco? Eu tinha visto um buraco no chão. Aqui.
Certo. Um item. Olha, Covenant. Caralho, como é que funciona esses Covenants? Olha, o que, que é isso, velho, que eu fiz aqui? Eu nem li o que estava escrito. Deixa eu ver. Cadê o item de Covenant? Transposing Kiln. Make Soul Transposition Possible. Ah, de certo eu tenho que entregar isso aqui para algum NPC. Depois eu vou olhar em Firelink Shrine, ver se é lá. É... Olha, tem um arco. Caralho, cadê aquelas porra de item? Ah, aqui. Covenant. Então, mas como é que usa isso aqui? Tem que equipar? Não. O que é isso? Ah, aqui! Ah, então você entra pro Covenant só de equipar isso aqui. Ah, vou nesse aqui, porque esse aqui é o de... É o que a mulher explicou lá, que o fantasma azul me ajuda se me invadir. Se bem que até agora ninguém me invadiu, né, cara? Eu tô meio ignorado aqui. Só NPC mesmo. Caralho. Caralho, mano. Bicho com olho vermelho. Tem mais dois bichos. Mais fácil do que eu imaginava. Devia ter matado aquele bicho de capa azul e olho vermelho naquela hora. Não é tão difícil. Deixa eu... Ah, danado, hein? Tá esperando aí, né, pra fazer emboscadas. É, pessoal, parece que é por aqui mesmo, viu? Olha o pedação de fase que eu não tinha visto aqui. Ah, tem um zumbi fazendo um barulho que tá enchendo o saco, velho. Tá ouvindo um negócio meio... Ah... Tá mandando magia lá de cima. O que tem aqui? Nada, só tô fazendo bagunça. Opa! Acho que aqui é só pra você matar esses carinhas com segurança mesmo. Esse escudo de 100% de defesa tá quebrando o galho, hein? Ê, gordão, mas você é chato, hein, cara? Opa! Rola, rola! Caralho, mano, o negócio faz tudo! Que isso? Uma porra de um chicote, cara, que merda! Quem que tá fazendo isso? É ele. Ele ou ela, né? Deixa eu dar uma olhada nas redondezas aqui. Opa, opa! Ainda bem que a gente fica invencível em combate de backstab nos caras. Ó, oh, caiu! Caiu ou desceu? Será que ela... Ah, não, deve ter caído, porque aqui não tem escada. Não, tem uma escada ali. Vou ver. Realmente eu entrei no Covenant, ali tem um símbolo de uma luzinha agora. Que é isso? Vai dar Night Shard. Beleza. Tá bom, mas não tá ruim. Pior que eu nem sei qual arma que eu vou começar a fazer upgrade, cara. Acho que eu vou andar mais um pouco, ver se eu acho alguma coisa melhor. Não achei as Firehunter ainda. Deve ter. Não achei a Gear do Havel. Deve ter também. Mas... Sim, deve ter, porque tem no primeiro e tem no segundo, né? O segundo eu nem considero muito Dark Souls, não. Esse aqui tá bem melhor. Porque tem cara de emboscado.
mas não é. O que tá fazendo barulho? Ah, isso é barulho de lagartinho de cristal, cara. Aqui é aquela parte de fora. Acho que o lagartinho de cristal tá por aqui. É ele ali. Boa! Não peguei ele daquela vez, peguei ele dessa. Ótimo! Beleza, aqui tem um... bonfire, que eu já... que eu já peguei ele, né? Já... vou matar esse rapaz aqui. Lá pra frente eu acho que eu já fui. Cara, eu tô gostando muito dessa arma aqui. Ainda bem que aquele bicho dropou ela pra mim. Vou ficar com ela aí até ver se eu... try jumping? Nem a pau, Juvenal. Sai fora. Bom, às vezes até alguma coisa, mas eu não vou pular ali nem a pau. Se bem que tá perto do bonfire, né? Aqui é a parte que... tem um item ali. Eu não tinha visto. Como é que vai ali? Ah, tem uma espécie de ponte aqui. Não. Aqui. Nossa! Eu troquei os controles de pular, eu pulei com direcional aqui. Deixa eu ver como é que tá. Tá essa porra, velho. Controle, autolock, onde que é, velho? Ah, sei lá, vou testar que é mais negócio. É, eu apertei essa. Bom, foi o controle, né? Desculpa de gamer ruim. Vou naquele bonfire. Ah, uma merda não poder upar nesses bonfires, viu? Isso aí enche o saco. Tem que ir lá pra Firelink Shrine só pra ter um loading a mais. Véi, que bobeira isso, cara. Tiraram a maior vantagem do... aquela serra, hein, cara. Ali é minha alma. Perto o suficiente. Acho que eu consigo pular ali. Ah, mata. Isso. Boa. Nossa, mas que grito, hein. Ah, viado. Pô, mas tá complicado, hein? Bom, vou usar outra estratégia pra passar aqui. Correr igual um retardado. Esse negócio de fazer coisas igual um retardado, eu sou bom. Mas eu vou matar esse cara. Não quero esse cara correndo atrás de mim não, porque tira muito life. Vai, meu filho, ataca aquele negócio aí pra eu poder... Yeah.
Enjoei, velho. Agora eu vou acertar isso aqui. Puta que pariu. Agora eu vou ignorar até esse cara. Foda-se todo mundo. E aí, cara? Foda-se. Ó, minha alma tá aqui. Isso é bom. Quer dizer que se eu não fizer cagada... Aí, ó. Tá vendo? Era pra fazer isso o tempo todo. Dead Bone Shard, se ela correr. Eita! Levanta! Isso, não tem problema não, pode ficar tirando mim o resto do dia. Não sei onde que eu estou, mas eu não lembro de ter vasculhado essa área aqui cheia de árvore, não. Não, não vim aqui. Olha, cara. Opa! Opa! Isso, agora eu vou lutar com isso na frente. Olha, esse cara é mais forte. Sempre acho que tem item nesses negócios. Mortician Ashes. Sei lá que porra. Ah, eu acho que esse aqui é aquele... É aqueles negócios que aquela velha pediu lá em Farling Shrine. É sim, cara. Provavelmente é isso. Bom. Mas não é aqui também. É, eu acho que eu gastei quase 50 minutos aí. E não vou achar, né? A mania do Sigmeier de carro. E já vai pro chefe. Ah, mas tem uma parte que eu não fui aqui. Lembra que eu tava procurando um bonfire? Olha só que cagada que aconteceu aqui. Ali é o bonfire que a gente começou o vídeo. Lembra que eu tava procurando um bonfire pra voltar mais perto do chefe e acabei morrendo? Eu tinha descido aqui, se eu não me engano. Então eu vou por aqui pra ver se eu acho alguma coisa. Se bem que eu já tô com bastante alma, né? Eu já devia... Provavelmente eu vou perder elas. Bom, ali tem uns cachorros. E aqui tem aquele gordinho. Ali sobe. Mas eu vou reto. Isso, me viu, beleza. Vou jogar essa porcaria. Vou fazer ele me seguir. Vou lutar com ele mais pra cá. Ele ou ela? Sei lá. Ô filho, vem cá, vem cá, vem cá. Onde você vai? Oba! Beleza, agora tem um cachorro e um peão de um martelo ali. Vem cá, cachorro. Cachorro mau. Não quero lutar com esse cara de martelo junto com aquele cachorro, ver se eu consigo atrair só ele. Funcionou. Nossa, fica forte mesmo essa arma, hein, com esse negócio aqui. Vai ter algum item aqui que eu perdi. 50 minutos e nada de achar o caminho, hein? Beleza. Eu tenho que achar nesse vídeo, cara, porque se eu começar outro vídeo sem saber o caminho, vai ficar uma bosta.
pontezinha, meia boca. Eu morri aqui, não foi? Aonde que é aqui? Morri aqui. Tem uns caras de... Ah, aqui é o esgoto. Que é isso? Que fez esse barulho? Ó, tô ouvindo barulho de lagarto, hein? Olha ali embaixo, cara. Dá pra ir ali embaixo. Depois eu vou ver. Bom, eu avisei que os vídeos iam ficar grandes, né? Então... A culpa não é minha. Tomara que eu não morra aqui. Ah, vai vir os dois. Bacana, bacana, viu? Vem os dois. Não problema não. Gosta de desafio. O cara com o barril, ele anda um pouco mais lento. Só que ele joga. Boa. Ué. Pra dar backstab nesses caras, ele fica muito mais fácil na vida. Eu quero ver como é que faz pra descer ali. Acho que se eu pular, eu acho não. Se eu pular, eu provavelmente morro. Com certeza eu morro. Vou matar esse outro cara aqui pra não ter surpresas. Resolver essa parada. Deixa eu ficar longe pra atacar essa porra, que ele é mais agressivo que sem na mão, parece. Então não taca, beleza também. Vai! Vai! Caralho, mano, mas que bosta, eu vou morrer pra esse cara. Bom, não vou ficar batendo nele não, vamos ver o que tem pra cá. Quase morrendo. Aqui, área. Ah, provavelmente aqui que eu tenho que ir. Ah, ele vai jogar esse em mim. Olha meu life, que beleza. Não me deu item nenhum. Ali tem item. Eu peguei? Nem sei se eu peguei. Não peguei porque eu fiquei correndo daquele cara. Bom, beleza. Deixa eu ver se aqui tem item. Bom, mas de qualquer maneira. Bom, vou ver aqui primeiro, né? Vai que tem algum itemzinho aqui. Tem dois cachorros. Eu arrisco ou não arrisco? Vou arriscar. Nossa, sumiu tão abruptamente. É bom valer a pena, hein? A Lurin School, ó, valeu a pena pra caralho, hein? Aí o item que se não fosse ele eu ia... Nunca ia conseguir terminar esse jogo. Fiquei com medo até de cair ali e perder life na queda. Aqui tem cara que é NPC. Espero que ele não me ataque. Another one of those unkindled, are you? All you faceless undead, behaving as if you deserve respect. No matter. Heed my words. If you've any sense, you go find a coffin to huddle up inside. You here, in this land of hollows. You're like a frail maiden on the front lines. If like the others, you're fool enough to play the champion, then go on ahead. Traipse right past the abandoned church. You'll face death. And it won't be pretty.
Enough death to leave you broken. Time after time. Yeah. If like the others you're fool enough, then go on. Tá. Eu já tinha me falado aqui, vamos aqui primeiro. Com essa bosta de life aqui, não vou em lugar. Olha só. Não abre desse lado, então provavelmente eu vou ter que vir por aquela escada. Mas o acesso deve estar dentro da igreja. Bom, beleza. Eu acho que é aqui que continua. Tem muita cara que é. Se eu morrer ali na frente, pelo menos eu já sei onde que é. Com certeza é aqui. Rapaz, mas deve dar um trabalho acender essas velas. Caralho. O que tá vindo aí? Sigmar? Não, o Sigmar morreu. Quem que é você, rapaz? Sigmar? Ah, que louco. Ué, você não tinha morrido, velho? Conversa aí. Oh! Pardon me, I was absorbed in thought. I am Siegvert of Katarina. To be honest, I'm in a bit of a pickle. Have you ever walked near a white birch only to be struck by a great arrow? Well, if I'm not mistaken, they come from this tower. Whoever it is, I'm sure I can talk some sense into them. But I have to find a way up. And that's just the trouble. This lift only goes down, you see, and... Well, that doesn't get me anywhere. Só vai pra baixo. This lift only goes with a... I've got to use my head and think. Puzzle do elevador? Bom, beleza. Vamos ver o que tem ali embaixo. Porque se for uma área nova, provavelmente vai ter um bonfire. Aí depois eu vejo o que. Vou lá no Firelink Shrine se tiver. Aí eu vejo o que. Dá pra fazer. Um cara que tem bonfire aqui não, hein? É, que merda. Realmente estava esperando um bonfire aqui. Tem que chegar no bonfire aqui. Mas pelo menos é aqui que prossegue. Olha, tem uma porra de um bicho ali, hein. Ixi, cara, o tamanho do bicho. Provavelmente é perigoso. E tem uma porta ali. Eu vou arriscar passar ali. Vamos ver. Nossa senhora, que susto. Agora eu tô invencível. Rola, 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 rola. Isso aqui é medo, hein? Tá vindo atrás? Não. Na frente. Não tem bom. Ixi, tem um cara ali. Não tem bonfire aqui, mas que bosta. Não é possível, cara. Ah, tem um bonfire aqui, porra, não tinha visto isso não. Não tinha nem aparecido o nome do lugar. Bom, beleza. Agora eu vou. Como é aqui que continua, eu vou só deixar pronto. Eu vou lá pro Firelink Shrine. Vou conversar um pouco com os NPCs. Esse vídeo já foi todo enrolado mesmo, eu já enrolo mais um pouco e pronto. Aí o próximo já começa num lugar novo. Deixa eu ver o que ela me diz. Welcome home, speak. Very well. Level 1. Then touch take no. Bom, vou meter 40 de strength, igual eu falei, depois eu penso nos outros status. Essa mulher aqui tem aquele Ash que eu peguei. Well met, Ashen One. How may I be of service? Deixa eu ver. É esse aqui mesmo que eu peguei lá. Aí, ó. Gracious.
passing fine ash thou'st given. Let this ash bestow nourishment. Beleza. I only hope these new wares content thee. É que ela tem coisa nova pra vender agora. Deixa eu ver o que ela tem novo pra vender aqui. Aquela chave de 20 mil. Essa chave aqui é de quê? Porta e Undead Settlement Sewer. Sewer. Ah, é mesmo. Tem uma porta fechada lá. Eu vou ver se eu compro isso aqui. Deve ter outro jeito de abrir, mas a chave até que é barata. Eu vou ver se eu tenho alma suficiente pra comprar essa parada. Aí no outro vídeo eu vou lá, antes de fazer qualquer coisa. Deixa eu ver. 1500. Não, não é que não. 1500. Só tem umas alminhas aqui. Vou usar todas. É, mas não é assim que usa todas não, né? Cabeça de paga. Vem aqui. Vai me dar 200. Já vai pra 1500. Beleza. Vou comprar essa porrinha aqui. Ah, how may I purchase item? Item. É. Bom, agora eu posso comprar. Aí eu vou lá antes de. No próximo vídeo eu vou fazer isso nesse não. Be short. Tá bom, vou trazer. Ah, well, just what need. Reinforce estes. Bom, ele aumentou o número, mas e pra. Reinforce a lot. Não é aqui. Impose. Reinforce. Não é aqui. Pode be careful. Puta que lagada que deu ali, hein? Deu até medo. Vamos ver aqui. Aqui. É aquele negócio que eu peguei. Estus Flask mais um. Beleza. Deixa eu ver se esse cara me fala alguma coisa decente. What a sick joke. Asking us to seek the Lords of Cinder and return them to their molding thrones. We're talking true legends, those who would link the fire. Ah, isso aqui não é nada novo, não. Eu já tinha me falado essa parada aí. Quem é você, rapaz? Unkindled, are we? And fast on the trail of the Lords Absconded? Then these red eyes are for you. Use them to pillage Embers and briefly heighten your strength for your duty. What else are unkindled ashes good for? Beleza, vamos falar mais alguma coisa. Pillage Embers for briefly heightened strength for your duty. What else are unkindled ashes good for? Tá. Vou falar com esse rapaz aqui agora. Fret not, fret not. My feet are here firmly planted. Que pés, mano. For I am a lord, and this is my throne. Beleza. Não vai me ajudar em. Transpose kiln. Aquela. Aquele item. Acho que eu peguei aquela porra mesmo. Oh. Belike it is a transposing kiln in thy possession. Seen better days, but methinks it shall suffice. Suffice pra quê? Now, bring to me a twisted soul. Twisted soul, que beleza. O que é twisted soul? Transposition is the art of extracting and coalescing the essence of a soul. In transposing a twisted soul, its true power transferreth to thee. Thy purpose is to seek lords and slay them. What's to fear in a little transposition? Ah, então é alma de chefe, né? Olha, já tem algumas, hein? O que isso faz? Ataque que acerta, recupera HP. Esse é um bom anel. O que ele usa? Alma do Vort. Vort. Sei lá como é que fala.
Parece meio alemão esse nome. Deixa eu ver esse aqui. Spear. Eu não uso Spear. Essa arma aqui parece fodástica pra caralho, hein? Mas não... Qual que é o ataque dela? 176 mais 69. É, ela não é tão boa, mas ela dá aquela esqueminha de gelo. Mas acho que esse do Life vai ser melhor. Bom, vamos ver. Gate Sword, isso aqui precisa de ar, de... Eu não tenho destreza pra esse aqui. Hollow Slayer. E ela é mais de destreza. Arma, anelzinho. Vou pegar esse anelzinho e ver de qual que é. Se for uma bosta, você já fica sabendo. Zero Souls, é aí. Porque eu tenho grana pra caralho. Se fosse, se tivesse que pagar, já era. Beleza. Now, now. Do not be away over long. Beleza, beleza. Vou equipar esse anelzinho. Espero que ele não... Ixi, ele é pesadão, hein? Mas esse aqui é mais... Não, 0.6, 1.1. Esse é pesado. Esse não. Bom, beleza. Aí depois eu testo essa parada. Vou deixar um char preparado lá. Não, eu vou no... Não, vou deixar lá, porque pra chegar lá é meio complicado. Eu não vou fazer isso no próximo vídeo, não. Na verdade, no próximo vídeo eu vou começar a... Como é que fala? Eu vou lá naquele esgoto lá. Beleza, vou ficar aqui mesmo. Bom, então foi mal aí pela demora no vídeo, mas pelo menos a gente conseguiu achar o caminho. No próximo vídeo a gente vê o que, que tem naquela porta do esgoto e continua naquele, a partir daquele bonfire que eu achei. Eu vou voltar um pouco pra matar aquele bicho fodão que quase me matou quando eu tava com quase nada de life lá. Vou ver se eu mato ele também no começo do próximo vídeo, antes de entrar naquela área nova lá. Mas, por enquanto é só. Falou pra vocês. Valeu, até mais, até o próximo vídeo aí.